Registro número 348. Som de tênis molhado. Registro número 349. Som de uma moeda girando até cair. Registro número 350. Som de copo quebrando. Vinícius! Esse é o Vinícius. Registro número 351. Som da minha mãe me procurando pra me colocar de castigo. Vinícius era fascinado pelos sons do mundo. Som de um porquinho da Índia. E ele gostava tanto disso que começou uma coleção, que agora já tá no número... 426. Som de várias coisas juntas no liquidificador. Vinícius ficava muito confuso com a maneira das pessoas de falar demais. Eu não tava feita, tipo, a raiz dela tava, tipo, preta, até aqui, tipo, tudo loiro, assim, tipo, umas ondas. Vinícius não gostava muito de falar. Ele preferia ouvir. E sua avó sempre dizia: a gente tem 2 ouvidos e uma boca só, viu? Vinícius pedia presentes um pouco diferentes. Eu quero um fone de ouvido com ímã de neodímio com potência de 1000 megawatts. Quero um gravador novo. Eu quero um microfone da Multitag que capta som em 360 graus. Um estetoscópio. Às vezes Vinícius recebia o que queria. Às vezes não. Os amigos de Vinícius colecionavam outro tipo de coisa. Mas Vinícius só queria saber mesmo era de colecionar os sons do mundo. De vez em quando, Vinícius até tentava ser igual aos amigos. Vem tá com carta? Muito obrigado, sabia? Você é minha mulher? Baralha direita, baralha direita. Poeira cósmica. O jogo tem várias cartas. Poeira cósmica, não de jardim, fauno gigante, vampiro do pântano, dragão preto e fogo mágico. A melhor carta do jogo é o fogo mágico junto com o dragão preto, que fica o dragão de fogo. Vinícius não sabia direito o que era um dragão de fogo. No fundo, ele estava imaginando qual seria o som que o dragão de fogo faria. Você vira a melhor supercard do mundo. Vinícius nem queria saber o que era um supercard. Yes! Eu ganhei o dragão de fogo! Nem espero falar. E muito menos o melhor supercard do mundo. Mas foi ali que ele teve uma grande ideia. E a ideia era muito simples. Encontrar o melhor som do mundo. E para isso, Vinícius começou uma pesquisa extensa. Ele gravou os sons da natureza, sons estranhos, gravou sons nojentos, sons que faziam doer os ouvidos e até sons muito irritantes. Registro número 493. Som do pernilongo que não me deixa dormir. Ai!
Registro número 489. Som de domingo. Mas chegou uma hora que os sons legais pareciam estar acabando. Ainda assim, Vinícius não desistiu e decidiu ir além. Pois é, ninguém disse que seria fácil encontrar o melhor som do mundo. Mas nada nesse mundo iria impedi-lo. Eu vou pra Islândia gravar o som das baleias de Bart. Islândia, baleia, Jbart. Filho, desculpa! Quando eu ouvi aquilo, eu me senti tão bem. É a coisa mais linda que eu já ouvi. Depois eu mostro pra você. Tá tudo gravado. Então tá bom. Beijo. Que é isso? Um microfone. Eu ouvi você falar que eu vi uma coisa bonita. Você ouviu minha conversa no telefone? Eu fui no médico hoje. Você tá doente? Não, tô grávida. Fui fazer um ultrassom. É esse som que você disse que era uma coisa bonita? Não. Ultrassom é quando a gente usa um equipamento para ver o bebê. Aí a gente escuta o batimento cardíaco dele também. Esse é o som. O coração do meu filho batendo. Mas eu acho que ainda vou ouvir uma coisa melhor. A voz dele. Fico imaginando como vai ser a voz dele. Falando comigo, rindo. Já sei! Obrigado! Vinícius se deu conta de que o melhor som do mundo estava bem mais perto do que a Islândia. Ele descobriu que o melhor som do mundo era, na verdade, mais de um. Eram vários sons, todos eles empatados em primeiro lugar. Vinícius!
Registro número 538. Melhor som do mundo. Mas é claro que o Vinícius não parou por aí. O registro 786, por exemplo, era o som de um monte de coisas juntas girando na máquina de lavar.